Ricardo. Quero mandar um beijo para Ricardinho, que está na rua Proibido hoje. Proibido cantar Delicinha. Vocês estão rindo de quê? Vocês querem não entrar mais hoje? Vocês querem ficar de castigo aí fora? Tu quer? Se me fizer raiva, vai tocar Delicinha Proibido de novo. Proibido cantar Delicinha. Se me fizer raiva, vai tocar Delicinha de novo aqui nesse estúdio, tá? Senão não tem mais agradecimento para o patrocinador. É isso que vocês querem? Hã? Não, né? Não! Vamos lá, vamos seguir. Recupera, respira. Recupera o controle, né? Recupera o controle. É, sim, Cris. Esse menino tá me irritando, esse menino. Esse menino tá me irritando. Vocês conhecem essa música? É a nossa musiquinha do Manaus Selvagem, o Rodrigo Hidalgo, que foi pra Fortaleza, foi lá pro Ceará e vai trazer hoje os maiores criadouros de peixinhos lá do Ceará. Será que ele vai trazer mesmo? Vamos ver. Põe aí pra mim. Estou em Fortaleza, capital do Ceará, no litoral nordeste brasileiro, conhecendo um dos maiores criadores de peixes aqui do Ceará, que manda peixe para o Brasil inteiro. Um lugar com uma energia sem igual. Hoje conheceremos a parte de reprodução de peixes marinhos. Algumas criaturinhas que você certamente já conhece e vai lembrar do filme do Nemo. São aproximadamente 160 variedades de peixes. Olha só, a gente achando que ia ficar seco, que ia ficar tranquilo, vamos visitar aqui uma estação de piscicultura, vai ser bem tranquilo, mas está sendo pancada. Estamos aqui com o Ivan, um dos sócios da empresa, né? Isso. Então, essa sala aqui é a sala das matrizes. Certo. É uma sala que a gente até evita entrar muito, fica só um funcionário cuidando realmente da sala, que é para realmente não estressar os animais. Aí aqui eu tenho em torno de 70 casais, entre peixe-palhaço, neon-goblins, pseudocromes, donzelas. Nós vimos ainda agora cavalos marinhos, alguns bichos diferentes também. Você estava me contando que o Ibama acompanha isso. Acompanha. A gente tem aqui o neon-goblin amarelo, que tem um aquário que a gente vai mostrar para vocês. O Ibama que nos cedeu numa apreensão que teve. Certo. Ele está em extinção, esse peixe, na lista de extinção. Então ele não podia ser comercializado até essa entrega, foi em 2011, se não me engano. E aí hoje a gente, com acompanhamento do Ibama, depois de uns 2 anos eles liberaram e até hoje a gente produz esse peixe. Maravilha. E o cavalo marinho também a gente pegou há 1 ano e pouco atrás. Mas aí começamos as experiências e aí o Ibama vai nos acompanhar agora para a gente poder, talvez daqui 6 meses, estar começando a vender. E depois de conhecer as matrizes, continuei caminhando pelas instalações com o Davi para conhecer um pouco mais desse universo de peixes marinhos. Mas ele me mostrou uma outra criatura bastante interessante. Embora muita gente ache que é uma coisa parada, sem vida, é um ser vivo. O Davi estava me contando aqui que esse não tem veneno, né, Davi? Esse aqui, ele é um quê? Um ouriço? É, um ouriço marinho. Um bichinho bem diferente. Deixa eu chegar aqui mais perto de vocês. E o Davi teve agora um trabalhão de tirar esse cara de dentro do cano. E esse é um ser vivo muito legal, porque ele tem um sistema digestivo primitivo, onde boca e ânus são no mesmo lugar. A gente tem um trato digestório que vai da boca e desce para o intestino, e tem toda essa série de órgãos. E esse aqui não. Esse é um intestino primitivo, bem simples. O alimento entra por aqui e sai por aqui também. Um bichinho bem diferente. São animais estranhos, né? Diferentes, né, Márcia? O cara come... É uma coisa que veio antes da gente. Se a gente pensar em evolução, gente, esses animais vieram antes de nós, seres humanos, na escala bem evolutiva, antes, né? Bem antes, que é bem aí, distante hoje, bem né? Bem distante. Negócio... Tem começo, meio e fim hoje, né? Antes não tinha, era só começo e o fim era no mesmo lugar é do começo. E como é que aproveita os nutrientes? Existe todo um sistema digestivo diferenciado, né? Pra poder absorver da melhor forma possível. E eles se alimentam de pequenas partículas matéria orgânica. Tô tão arrasada com o pobre do ouricinho, gente. Olha, não tão bonitinho, me né? Nem dá pra imaginar isso. E uma coisa mais interessante ainda, você viu lá os casais de peixe palhaço? Sim. Olha que doido. Se a fêmea morre, o que que acontece? Macho tem que morrer junto. É assim também na vida. Mas não, é totalmente não. Diferente. Se a fêmea morre no peixe palhaço, o macho assume o lugar dela. Ele se transforma em fêmea. Que louco isso, Rodrigo. Mentira. Ele se transforma em fêmea, esperando outro macho para poder gerar uma prole grande. Tem, né? Conheço muitas pessoas que queriam fazer isso, se transformar em gente, fêmea. Né?
Mas... aqui mesmo na TV, sim, tem vários. E é possível para alguns animais, como o peixe palhaço, mas para o ser humano até o momento... Vou chamar de peixe palhaço muita peixe gente palhaço aqui nessa TV. É. Tem muito peixe palhaço aqui nessa TV, sério? E aí é um lugar muito legal, porque eles têm uma série de peixes, mais de 30 variedades de peixe palhaço e 156 espécies de peixe de modo geral. Desde peixes da Ásia, da África e até os nativos brasileiros. Olha o peixe palhaço ali, ó. Opa, pequeno, né? E a nega não geralmente sabe, o peixe palhaço macho ele é menor e a fêmea é maior. Certo, Gabi? Como é que é a história? O macho é menor. Interessante, né? Exatamente! É menorzinho o macho. O macho é menorzinho, isso, né? Igual o Gesiel. E a fêmea é o mulherão, que é a nega. E aí quando a fêmea morre, o macho até muda a forma, fica maior, mais túrgido, né? Pra poder conseguir gerar essa prole. Que situação, Jesus. Impressionante isso. Sim, sim. Quem é que a gente traz semana que vem? Semana que vem a gente continua. Olha esse helicóptero aqui. Eles estão tirando onda porque eles sabem por que é esse helicóptero. Eu sei, né? Eu sei. Só que Ricardo tem o time do helicóptero. Gesiel não tem. Ele vai na tora. O Ricardo, ele só joga o helicóptero quando o Robson realmente está circulando, sim, a sim, área, sim, entendeu? Aí Gesiel fica colocando o tempo todo. Sei por quê, vai. Pois é, semana que vem a gente continua então por Fortaleza e vamos conhecer um zoológico bem diferente. A gente teve até como... A gente deu um caju para um macaco barrigudo lá e vocês vão conferir isso logo, logo. Abre parênteses aqui, Gesiel está aqui no meu ouvido. Sem criatividade, você querendo chamar Robson de peixe palhaço só porque ele foi chamado de peixe palhaço aqui. Mas ele já é grande, né? O Robson é... O Robson não tem condições de ser peixe palhaço, amor. Ele já é grande. Você não. Você, ó. Né, Gesiel? Um sanduichinho. Né? Um salgadinho. Olha ali um salgadinho, ó. Né? Vem com esse negócio de coração pra mim, não. Que tu fica dizendo pra não tocar delicinha aqui. Sai daqui com essa história. Beleza, tá, Márcia. Então semana que vem a gente continua. Obrigada, bom te ver. Rosito. E vai ter delicinha hoje vai, ainda, já, aí? Vai de novo. Vamos já conferir, então. Inclusive, vamos pra cá. Vou ficar também, por aqui, tá? Gabe. Gabe, tá assim. Gabe, a gente pensava que Gabe era uma coisa, Gabe é outra. Né? Né? Coitado de você, viu? Valeu, fiquei valeu, com pena valeu agora de ti. O que ela faz contigo quando vocês estão sozinhos aí? Você tem cara de que te tortura. Tu apanha de cinto, Rô? Carinho, né? Aham. Uhum. Tu apanha de cinto não, né, Rô? Sandália de couro? Não, né? Tá ótimo. Trouxe uma lá de Fortaleza, né? O que eu chamo agora, Flávia? Que eu fiquei agora pensando no peixe palhaço que vira menina depois, coitado do peixe. Tem casos reais, né? O cara casa, separa da mulher, e aí ele descobre depois que na realidade ele não queria ser menino, ele queria ser menina, e ele vira um peixe palhaço. Não acontece na vida real também, casais assim, né? Que a gente dava tudo, casal lindo, separou, o homem vira um peixe palhaço depois. Já vi isso. Vocês já não viram também? É isso aí. 12h38. 12 horas, 30, carnaval! Vamos lá pra banda do Educandos, é sábado! Não? Ah, então tá ótimo. A Fundação de Vigilância em Saúde do Amazonas realizou na manhã de terça mais uma ação de prevenção contra dengue, zika vírus e chikungunya. E foi no Sambódromo de Manaus. Quem acompanhou tudo foi a Patrícia de Paula. Vai! SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Verdade, essa é uma ação muito importante que está acontecendo no Sambódromo e uma ação contra a dengue. Quem está fazendo todo esse planejamento aí é a Fundação de Vigilância de Saúde do Amazonas. Eu estou aqui com o Helder Figueira, que é responsável também por essa ação e também pelo cuidado, até porque agora em 2020 já foram registrados mais de 1.600 casos em todo o estado em relação à dengue, né? É, quando a gente compara com o mesmo período do ano anterior, onde a gente teve aproximadamente 500 casos, isso mostra que a gente precisa estar em alerta e combater o mosquito diariamente. No ano passado, os casos chegaram a um registro de 483 casos. Esse ano quase duplicou, né? E como é que esse duplicou, não triplicou? Como é que é esse cuidado de vocês em relação a isso, exatamente no momento como esse de carnaval? É, esse momento de carnaval coincide com o momento de chuvas aqui no estado. E o que o mosquito precisa é sempre de calor e água para se proliferar. Então é por isso que o mosquito Aedes se sente confortável e começa a proliferar nessa situação ambiental e consequentemente, transmitir a doença. Foram
feito algumas ações aqui de borrifação aqui no Sambódromo, exatamente por conta dessa festa, né, Márcia? É uma festa democrática, é uma festa que todo brasileiro, a maioria pelo menos brasileiro, gosta. Então, por isso, é muito bom ter esse cuidado também. Muito obrigada a você, tá, André? Deixa eu falar aqui com a Amanda, que vai falar também sobre a questão dos blocos que vão participar, de pessoas, de órgãos que vão participar de um bloco bem especial, que é o Bloco da Saúde, né, Amanda? Então, no sábado, convidamos todos vocês para virem contribuir e participar junto conosco do Bloco da Saúde, que será integrado com todas as instituições do Estado. Considerando o nosso período sazonal, que é esse período chuvoso, que faça a eliminação dos seus criadouros, não só aquele velho criadouro no seu fundo do quintal, mas com os criadouros também que a gente tem dentro de casa. Com esse intuito, nós vamos vir com a abertura do Carnaval 2020, para que a gente possa fazer uma forma impactante de mobilização com toda a sociedade do Estado do Amazonas. Já voltamos aí com vocês no estúdio. SBT Amazonas Folia. TV em Tempo. Carnaval de Rua. Oferecimento Tropical Multiloja. Tudo para você brilhar na folia. Nissan Tropical. Quem testa, compra Nissan. Prefeitura de Manaus. E Governo do Estado do Amazonas. Quem tem consciência, tira 10 nesse carnaval. Vamos pro intervalo. Daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, não.